começamos mais uma semana onde eu fiquei na vacina. E aquela sala é muito gelada, tô congelada. É, já deu meu horário, só que aqui a gente estaciona um carro atrás do outro. E aí eu tô esperando a menina, a enfermeira que estacionou atrás de mim, vim tirar o carro pra eu poder sair. Agora é tarde, não tem start, vocês já sabem, é que é segunda-feira. É, mas eu tenho bastante coisinha pra fazer, tenho terapia. Tenho uma outra reunião que eu vou comentar com vocês depois tarde. E eu tô um pouco cansada, assim, não sei, tô meio estressada, eu acho. Apesar do final de semana ter sido muito bom, maravilhoso, né? Parece que, sei lá, a coisa tá meio pesada. Essa unidade é totalmente diferente da outra que a gente tava, e aí até eu me adaptar, acho que vai demorar um pouquinho. Gente, nem conversei com vocês hoje, foi super correria. Depois que eu tomar banho, vou sentar e contar tudo pra vocês direitinho. É, mas agora eu vim treinar com o papi. Oi, eu aqui, fazendo crossfit sinistro. Viemos pro crossfit, foi muito legal, né, pai? Foi, foi legal. Divertido, deu pra cansar bastante. Foi bem divertido. Então, gente, resolvi conversar com vocês antes de tomar banho pra eu não desistir depois. Que foi o que aconteceu ontem. Então, o que que tá acontecendo na minha vida nesse momento? Eu tô passando por um período muito intenso de adaptação a esse novo estágio. Eu não tô tendo uma adaptação tranquila como foram nos outros estágios. Eu tô, tipo, sofrendo bastante, pra ser bem sincera. Eu não tô conseguindo me acostumar com a distância do lugar, com a dinâmica também, tá sendo bem difícil pra mim. Não por questão das pessoas, não sei, tá só sendo difícil. Eu não tô conseguindo estudar, eu não tô conseguindo fazer nada quando eu chego em casa. Eu só treino, porque se eu não treinar eu vou pirar de vez. E durmo, tá sendo muito cansativo. Muito mais do que eu esperava. Inclusive tá todo mundo, todas as pessoas próximas a mim estão um pouco preocupadas, porque nunca... Não é que nunca, eu já perdi meu ritmo outras vezes, mas é difícil eu perder meu ritmo, né? De fazer as coisas, eu ficar tão exausta, tão acabada, tão estressada. E isso tá acontecendo nesse momento. Eu acho que não é só culpa do estágio novo, é uma série de coisas que eu tô fazendo ao mesmo tempo. Então, eu tô no estágio novo, eu tô coordenando uma liga acadêmica, eu tô estudando pra prova de residência, eu tenho um canal no YouTube, que eu levo a sério, eu tenho meu Instagram, que eu levo a sério, eu tenho um outro projeto que eu também tô levando muito a sério, que eu logo vou lançar pra vocês saberem. Eu tô me programando pra ir pra 2 congressos no próximo semestre e levar trabalhos científicos pra esses 2 congressos. Então, isso também é algo que tá pegando bastante, porque os prazos estão chegando ao final. Então, eu tenho mais uns 10 dias pra enviar esses trabalhos, pra não perder o prazo, pra ir no congresso com trabalho, pra apresentar trabalho nesses congressos. Então, assim, eu tô extremamente sobrecarregada. Assim, tem 1,5 milhão de projetos acontecendo ao mesmo tempo, então não é só culpa de uma coisa, é culpa de tudo, eu sei disso. Eu me sobrecarrego mesmo, é um defeito meu. E nesse momento eu tô tentando paliar as coisas, sabe? Minha mãe falou, não estuda, mas se eu deixar 100% de estudar eu vou me sentir mal, eu sei que minha consciência vai pesar. Então eu tô estudando assim, tipo, eu leio meio capítulo... Aí paro, vou fazer outra coisa, deixo aulas pela metade, tô indo assim. Tô realmente empurrando com a barriga nesse momento, porque eu também preciso me valorizar, preciso descansar. Eu sempre falo isso pra vocês, e chega um momento que eu tenho que falar isso pra mim mesma, né? Que, Júlia, você precisa parar, você precisa descansar. Porque senão, né, daqui a pouco eu vou ficar doente. E aí o bicho vai pegar, que eu não posso faltar. Eu não vou ter tempo pra repor nas férias, que isso é outra coisa. Eu viajo no... Assim, ó, eu tenho internato segunda de manhã, terça, quarta e quinta o dia inteiro, e sexta não tem. E na segunda, sexta-feira de julho, segunda, sexta-feira de julho, que é, teoricamente, o último dia de internato, que eu não tenho porque eu estou em unidade de saúde, não vou ter estágio esse dia, eu viajo,
Eu vou viajar. E quando tiver tudo bem certo, absolutamente certo, o que vai acontecer nessa viagem, quando tiver bem pertinho, eu vou contar tudo pra vocês. Vai ser muito legal. Vocês vão gostar demais dessa viagem. Porque ela não vai ser só uma viagem, então. Ficam os spoilers aí. Mas tudo isso soma e contribui, né, pro meu cansaço, pro meu estresse. Graças a Deus, eu tô namorando uma pessoa que no último vlog eu contei pra vocês que eu tô namorando, né? Mas quem tá lá no Insta já sabia. É uma pessoa que é super compreensiva, que me apoia muito, que pra mim isso é uma das coisas mais importantes. Meus pais também, minha família, as pessoas próximas a mim me apoiam demais nessas minhas loucuras e me ajudam muito. Graças a Deus, porque senão eu já tinha pirado de vez, assim, já tinha. Também outra coisa que tá sendo muito importante nesse momento é o fato de eu fazer acompanhamento com psicóloga. Eu já faço acompanhamento há mais de um ano. Eu faço por ansiedade e também porque eu tive síndrome de esgotamento já no segundo ano da faculdade. O que é essa síndrome de esgotamento? É mais ou menos o ponto que eu tô chegando agora. Mas agora eu sei me perceber, coisa que eu não sabia antes. Eu me conheço muito melhor e eu tenho várias pessoas cuidando de mim, que é muito importante, né? A gente ter pessoas que cuidam da gente. Então, só pra vocês saberem, queria compartilhar que eu não tô bem o tempo todo, eu não tô 100% o tempo todo, eu tô sofrendo nos treinos, eu tô sofrendo na faculdade, eu tô penando mesmo, mas não dá pra desistir. Eu sempre penso nisso, eu não vou desistir, primeiro porque eu não faço esse tipo de pessoa, eu não sou esse tipo de pessoa que desiste, e segundo porque eu sei que eu sou um grande exemplo pra muita gente aqui. Então, cara, bola pra frente, sorriso no rosto. Óleos essenciais para relaxar e vamos embora, né? Vida que segue. Mas eu já me sinto mil vezes melhor de compartilhar isso com vocês. Já parece que tira um peso das minhas costas, porque eu sei que vocês vão me apoiar muito. Eu sei que vocês vão me ajudar, vão entender que não vai ter vídeo sempre, que eu de vez em quando vou sumir do Instagram, etc. Então é isso, queria compartilhar. Bom dia! Dei uma limpadinha na câmera porque achei que não tava bom. Então, hoje estamos começando mais um dia, uma quarta-feira. Acabei de lembrar que eu não limpei os borrados do rímel. Sobreviveremos, né? Então, hoje, o que que acontece? Eu estou na vacina. E a vacina só começa 8h30, mas tudo bem, se não vem ao caso, vou aproveitar e ver se eu termino o capítulo que eu comecei de ler ontem. Comi em casa, o que é um milagre, antes de sair. Tô tentando não me estressar tanto com o horário, sabe? Pra eu não ficar tão estressada. Eu agora que lembrei que amanhã é feriado, então, tipo, meu vlog vai acabar hoje. Estou chateadíssima, porque estava super empolgada pra continuar o vlog essa semana. Vamos ver se de repente não faço um vlog do feriado, alguma coisa assim. Estou pensando. Bem pensando, não sei o que eu vou fazer. Porque eu tô precisando descansar também. E tô indo pra lá agora, meia horinha dirigindo e aí já chego. Vamos para a vacina hoje. Olá! Então, vou filmar um pouco mais, tentar pelo menos como é minha rotina por aqui. Cheguei agora. Coloquei o carro, estacionei, né? Tô estacionadinha. Agora eu vou lá na cozinha colocar meu almoço na geladeira. E aí, geralmente a gente começa às 8h, mas a vacina começa às 8h30. Por que que acontece? Essa unidade não era unidade da faculdade, né? Tipo, não era uma que a faculdade era credenciada. Mas aí a doutora, que era a nossa professora lá já, mudou de unidade, então a gente acabou vindo pra cá. O que acontece? Aqui só tem um consultório pra doutora. Então, acabou que a gente se divide. A gente fica ou com a enfermagem, ou com a doutora, ou com a vacina. E aí, tipo, é bom, eu gosto muito, porque, tipo, da vacina é mais pra gente ajudar eles aqui, porque eles estão só com uma vacinadora. Enfim, é meio que uma ajuda, assim. Que é legal porque a gente aprende um monte sobre vacina, que é um tema bem chatinho de estudar, tipo, ter na teoria. E com a enfermagem a gente faz muita coisa que a gente não faria, tipo, normalmente, que a gente só ia fazer no internato, nos hospitais, né?
Então a gente consegue aplicar, tipo, fazer as coisas assim, tipo, botar a mão na massa mesmo. Não que atender a gente não bota a mão na massa, mas enfim, a enfermagem é diferente. E aí, almoço, enfim, daí a gente vai fazendo rodízio. De manhã eu tô na vacina, à tarde eu tô com a doutora. Daí se amanhã tivesse, eu estaria na enfermagem de manhã, então a gente, tipo, vai rodando os três, por período, nos três estágios. Vou lá guardar minha comida e a Guta está chegando agora com a Carol. Acabei de enxergar elas aqui atrás de mim. Daí, o que acontece? Aqui na sala de vacina é tipo um congelador. Aí você tem que vir, tipo, super agasalhado pra não congelar, porque é muito frio aqui dentro. Muito frio, por causa da temperatura das vacinas, né? Aí, tipo, tem até uma geladeira que, se ela sai da temperatura, ela liga pra 5 telefones. Incluindo o telefone da técnica responsável pelas vacinas. Que show, né? Liga pra Secretaria de Saúde, um caos. Mas é isso aí. Aqui estamos. Oi! Então, vamos limpar a câmera e conversar. Olha só. Então, hoje foi super correria depois que eu falei com vocês lá da vacina. Começou a vir bastante vacina, mas nem foi isso que aconteceu. Foi que um paciente que eu atendi ontem, que a gente já tinha encaminhado pro PA, acabou voltando hoje na unidade. E eu tive que ficar com ela em observação e chamar os bombeiros pra levar ela, porque ela tava muito mal. Então acabou sendo super correria de manhã. Aí, no horário do almoço, eu acabei tendo bastante tempo. Bastante tempo, porque acabou atrasando os atendimentos da manhã. Como eu tava na vacina, eu tenho que esperar recomeçarem os atendimentos da tarde. E acabou que os atendimentos recomeçaram atrasados por causa do atraso da manhã. Mas a gente conseguiu colocar no horário certo, né? Daí deu uma corridinha. Eu tive bastante tempo de almoço, mas eu fiquei lá na cozinha com o pessoal e tal. E aí eu não quis filmar também, porque eu acho um pouco chato filmar as pessoas assim. E aí agora, meu namorado não ia vir hoje pra cá, mas acabou que ele vai vir. Então eu mudei o horário do treino, a gente vai treinar juntos quando ele chegar com o meu personal. E aí eu tô desde ontem com vontade de comer bolo. Então eu cheguei em casa, comi uma coisinha e tô fazendo uma nega maluca. Por isso que eu estou nesse ambiente diferente, que é a lavanderia da minha casa. Ali a cozinha, que é a lavanderia. Então agora estou aqui sentada, porque daqui uns 20 minutos, 25 minutos, tá na hora de fazer a calda do bolo. Mas eu acho que eu vou lá me trocar, já ficar prontinha pra ir treinar com o meu namorado. E aí é isso, né, gente? Tô cansada, bem cansada. Bem cansada mesmo. Foi um dia bem intenso.